Let's go. Let's go. Oxi. Team match. Let's go. Let's go. Yeah, Hey. For the blue team. No mercy. The blue team's streak has just come to an end. Cover me. Reloading. Atira, Satanás. Tu viu a rampa aí não, Rodrigo? Tá dentro do depósito. Tem um negócio amarelo brilhante, é ela. Viu? É que eu peguei agora há pouco, eu não sei se ela tá aí de novo. Aí, tem alguém com ela. I got supplies. Down. Reloading. Dei-lhe uma rampada. Tá aqui em cima.
Como é que é isso, véi? Half of the match is over and the blue team is in the lead. Blue team victory. Quem ganhou? Nós ganhamos, pô. Aí, 40-23. Bolo doido.